Os oceanos são fundamentais para a sobrevivência do planeta. Regulam o clima, processam nutrientes e fornecem uma ampla gama de serviços ecossistêmicos, incluindo recursos naturais, energia, alimentos e empregos que beneficiam milhões de pessoas. É pelos mares e para os mares que a Ocean Pact existe. A partir de agosto de 2019, 2 mil quilômetros do litoral do Brasil foram atingidos por uma grande quantidade de petróleo cru. A Ocean Pact foi a campo atuar na mitigação do problema. Foi assim também há 10 anos, na explosão da plataforma Deepwater Horizon, no Golfo do México. Entender essa magnífica porção do planeta exige empenho, determinação e amor pelos oceanos. Sempre atuamos de forma segura e preconizamos o respeito ao meio ambiente como pilar ético fundamental. A Ocean Pact atua em três segmentos: meio ambiente, operações submarinas e logística e engenharia, investindo constantemente em inovação. A Ocean Pact só existe por causa da força de seus colaboradores. São 1.600 funcionários, 190 são oceanógrafos, biólogos ou engenheiros. Nosso time opera uma frota de 24 embarcações offshore e 41 embarcações portuárias. Ocean Pact. Referência em conhecimento e serviços no mar.